Olá, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais essa disciplina, mais uma disciplina do curso técnico em cooperativismo aí. É um prazer enorme estar aqui com você, né? Mais essa aula hoje, esse dia que está maravilhoso. Qualquer dia é dia maravilhoso para nós começarmos a aprender. Meu querido, nós estamos juntos hoje e sempre. É lógico, nós vamos tratar hoje de uma disciplina aí que vai trabalhar muito essa parte de planejamento, né, na tua cooperativa. Tenho certeza que você, meu querido, que está me assistindo aí, né, vai montar sua cooperativa com seus amigos, com seus colegas aí, com a tua comunidade lá, com todos os teus vizinhos lá da tua propriedade. Olha, seja novamente muito bem-vindo. Eu sou o professor Alberto Viana e estarei aqui com todo o prazer para ministrar essa disciplina para vocês. Não estou sozinho, é claro. Eu estou aqui com um grande colega, um nobríssimo colega que está aqui comigo. Vou lhe apresentar, por favor, professor. Olá, professor Alberto. Tudo bem? Olá, querido aluno, amigo professor presencial. Gostaria de saudá-los e dizer que da minha imensa satisfação de poder estar também colaborando com a formação de vocês na disciplina Gestão Estratégica. Isso aí, professor. Voltando aqui, então, olha aí, vamos passar aqui uma breve apresentação nossa. Eu sou administrador, sou pós-graduado aí em logística empresarial, sou especialista, né, nessa área de logística, já tenho experiências aí nas áreas de gestão da qualidade, ISO 9001 e planejamento estratégico. Meu amigo professor Everton, também Everton, como é que é a formação aí, professor? Pois é, minha formação, sou formado em administração, né, especialista em gestão pública, estou cursando mestrado em administração e minha experiência anterior era gestão pública na Universidade Federal de Rondônia. Legal, olha aqui, ó, isso é para ter certeza, meu querido, você que está assistindo aí, é para ter certeza de que você vai ter um ensino de qualidade. Quero agradecer de coração a presença de cada um de vocês que está aqui com a gente hoje. Agradecer também a presença, porque vocês são importantes. Existe escola sem alunos? Não. Não adiantava de nada eu como professor, professor Everton, estar aqui e não ter aluno aqui para assistir a gente. É claro, nós também temos que agradecer totalmente ao professor presencial que está aí, esse que está acompanhando você aí na salinha de aula. Você que está assistindo nós na televisãozinha aí, ó. Tchauzinho para você, ó. Seja muito bem-vindo. Vamos começar a nossa aula, então? Vamos lá? Vamos chamar aí o nosso amiguinho para falar algumas palavras? Oi! Olá! Somos a dupla RAI e TEC e estaremos com vocês durante as aulas. Olá, queridos! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje, iniciamos nossa primeira aula com o Planejamento Estratégico em Cooperativismo. Será um prazer enorme estudar com vocês sobre planejamento, pois é um dos temas de infinitas possibilidades que fará sua cooperativa crescer e se tornar sólida ao longo do tempo. Falaremos do conceito, importância e filosofia do planejamento e da evolução do pensamento estratégico na administração. Portanto, acomodem-se bem em suas carteiras. Prestem muita atenção para enriquecer ainda mais o seu aprendizado com mais essa disciplina. Vamos lá? Ah, e não se esqueçam de mandar suas dúvidas aqui no chat. Daqui a pouco a gente volta. Muito bem, hein? Essa dupla high-tech, olha, essa dupla, vou falar uma coisa para vocês. Que maravilha, né? São muito bons, né? Eles falaram aí um breve conceito dos nossos objetivos que nós trataremos nessa aula. Eu vou passar para vocês, coloca aqui na tela, vou passar para vocês a ementa, né? Nós vamos trabalhar aí o planejamento, a sua forma de conceito, importância, filosofia, até a dupla high-tech falou, né? Evolução do pensamento estratégico na administração, não é verdade? Nós vamos falar aqui também, ó, dos tipos de planejamento, né? Estratégico, tático, isso aqui é aula 2, tá, pessoal? E operacional, processo e metodologia de elaboração no planejamento, como análise ambiental, nós vamos falar daquela mocinha fofa, né? A missão, a visão, os valores, os objetivos e estratégias. Vamos falar também do controle e avaliação. Vamos falar do modelo de plano de ação. Você tem plano de ação? Com certeza você deve ter, né? Vamos falar da gestão estratégica e sustentabilidade. Isso aqui já são as últimas aulas, aula 4, para ser mais exato. E também os elementos do planejamento estratégico e a inclusão social. Pessoal, vamos prestar aqui, porque olha, o tema é um tema, você pode até se assustar
com esse tema aqui, com essa quantidade de temas. Mas olha, veja bem, isso aqui é muito básico, é muito prático. Isso aqui é para você sair daqui totalmente qualificado. E olha, tenho certeza absoluta que você sairá daqui com esse curso técnico de cooperativismo e vai aí, com certeza, com seus colegas, abrir aí, inaugurar a sua cooperativa e vai ter muito sucesso. Professor Everton, algum comentário aí, professor? Gostaria de fazer a consideração aqui, professor, sobre a participação, né, de muitos polos, e mandem as suas dúvidas, tá? Se nós, porventura, passarmos o conteúdo muito depressa, fale com o professor presencial, que nós voltaremos no slide e faremos novamente a explicação daquilo que você, porventura, ficou com alguma dúvida. Ok, professor, muito obrigado. Vamos para a tela mais uma vez, porque eu tenho aqui para mostrar para vocês o seguinte, ó. Nós vamos utilizar aí técnicas e metodologias, aí, os objetivos da disciplina do planejamento estratégico para o gerenciamento. Olha só essa palavra-chave aqui, ó, ambiente organizacional, né, na cooperativa. Conceito A, planejamento, né, e gestão estratégica. Nós vamos identificar também os tipos de planejamento, né, existentes em um ambiente organizacional. Na verdade, a relação existente entre eles. Vamos enumerar e conceituar também os passos para a elaboração de um planejamento estratégico. Na verdade, né? Vamos demonstrar o quê? O processo de execução de um planejamento estratégico para realizar o quê? A gestão estratégica aí da sua cooperativa. Vamos definir também meios e técnicas de revisão e atualização do planejamento estratégico. Meu jovem, você que está aí assistindo a gente, todos vocês que estão aí, acomodem-se bem, porque o tema é de suma importância para o seu aprendizado. Não se assuste com esse nome, gestão estratégica. Nossa, meu Deus do céu, como é que eu vou trabalhar essa estratégica na minha cooperativa? Tenha muita calma, que nós, eu, professor Everton, estamos aqui especialmente para trabalhar esse assunto com você, e eu tenho certeza que você sairá daqui totalmente capacitado nessa, é lógico, em tantas outras disciplinas que você já está estudando e os próximos módulos que você irá estudar. Vamos para a aula então? Vamos começar então? Antes de falar, é lógico, em planejamento, né, vamos falar, é claro, nas organizações. Eu vou até aqui, ó, vou aqui para a telinha para mostrar para vocês o seguinte. Antes de conceituar aqui, ó, a palavrinha organizações, é interessante entender o porquê, ó, veja bem, o porquê elas existem, né? E eu trouxe um autor aqui chamado Coelho. As organizações existem porque todos, olha aqui, ó, até destaquei muito bem, precisamos de bens, precisamos de serviços para viver. Meu querido, preste bem atenção nisso, ó, nós precisamos de bens e serviços para viver. E são essas organizações as responsáveis por produzi-los. Portanto, elas existem para atender às necessidades e desejos da sociedade e do mercado. Jovem, preste bem atenção no que eu vou lhe falar. Você come, você bebe, você dorme, não é verdade? Todos os dias você faz isso, não é verdade? Tenho certeza. Todos os dias você come, bebe e dorme. Você também utiliza roupas. Você não sai mais nu por aí. Ninguém aqui é mais índio, né? Por favor. Né? Você, com certeza, não sai nu por aí. E você acha que quem é que faz isso para você? São as organizações, né? São elas que produzem a nossa roupa. São elas que produzem o nosso alimento. É claro, aquele industrializado, a natureza também produz, né? Você também com certeza come alimentos aí que são plantados por você mesmo. Quem planta, colhe, não é verdade? Então, as organizações, elas só existem porque nós como pessoas, nós como consumidores, temos necessidades. E essas necessidades são supridas exatamente por essas organizações. Você, com a sua cooperativa, seja ela de crédito, seja ela agropecuária, seja ela de minério, seja ela de qualquer área que você escolher, e é lógico que está lá no projeto integrador, eu tenho certeza de uma coisa, você vai fornecer algo para alguém. E às vezes até para você mesmo. Tenho certeza disso. Meu querido, vamos lá? Vamos dar sequência? A origem das organizações. Vamos aqui. A origem das organizações. Na antiguidade, ó, olha só aqui, ó, antiguidade, veja bem, naquela época, roupas e víveres eram produzidos, tá, na própria casa. Até hoje ainda são, né? Mas muito antigamente. Para os seus moradores, é claro, apenas os excedentes eventuais eram trocados entre vizinhos. Naquela época nós tínhamos a troca direta, né? Ou na praça. Não é na praça, lá aquela praça lá onde tem o banquinho, né? Você vai lá para um coleguinha, não. É a praça, quando diz, é o mercado em geral.
Alguns povos da antiguidade, como os fenícios, você estudou isso aqui em história geral, tá bom? Destacaram-se intensificando as trocas e com isto estimularam o quê? A produção de bens destinados especificamente à venda. É aquela história, você não trabalhou, né, naquela época, você não conseguiria ver empresas que trabalhavam exclusivamente para venda. Elas trocavam, estou precisando de alguma coisa, então destaca-se o quê? As trocas aqui, ó, né? Mas depois algumas empresas passaram a trabalhar somente o quê? A venda. Esta atividade de fins econômicos, ó, comércio, expandiu-se com o quê? Com extraordinário vigor. É claro, volta aqui para mim, porque é o seguinte, claro que se expandiu muito rápido, simplesmente pelo fato de que alguém está precisando comprar alguma coisa, alguém está precisando ganhar alguma coisa, né? E é lógico, se eu tenho capacidade, se eu tenho conhecimento para poder produzir algo, eu tenho certeza que é o seguinte, alguém vai querer comprar. Né? Você tem necessidade, eu acabei de falar, você come, bebe, dorme todos os dias, você se veste todos os dias, alguém produziu isso para você, é verdade? Vamos dar sequência mais aqui, mais origem das organizações, nem sempre, né, houve necessidade, é claro, de juntar pessoas e recursos a fim de produzir bens, olha aqui a palavrinha chave, ó, ou serviço para atender a sociedade, as organizações elas existem o quê? Para servir as necessidades e desejos das pessoas, desejo meu, desejo seu, né? Essas entidades são o quê? Olha a palavrinha aqui, ó, palavrinha-chave da nossa aula. Essas entidades são planejadas, igual vai ser sua cooperativa, igual está sendo. Elas são organizadas, dirigidas e controladas por quem? Administradores, né? Por meio do quê? Da administração, essa ciência maravilhosa que eu e o glorioso professor Everton aqui somos formados, né? E era o quê? Na organização que o administrador nasce e se desenvolve. Meu jovem, você precisa ficar muito atento com a seguinte situação, né? Não é porque você vai ser administrador que você vai ser um grande empresário ou que você vai produzir muitos bens. Não necessariamente isso. Não é porque a administração é que tem, cada empresa tem que ter um administrador. Muitas vezes, os administradores são natos, mas eles sabem o quê? Que as pessoas têm necessidades e, é lógico, ele pensa o quê? Para mim ganhar alguma coisa, eu preciso produzir algo para atender essa necessidade. A sua roupinha que está aí, né? A sua televisão, essa que está aí, ó, na salinha que você está assistindo, computador que o professor presencial está aí, ó, nos acompanhando, não é verdade? Professor Everton, o que o senhor acha aí, professor, dessa questão das organizações, a produção de bens e serviços? Professor Alberto, o professor ainda vai fazer mais alguns comentários sobre as organizações, mas já nesse momento é importante a gente fazer uma colocação, que a gente falou aqui agora que os administradores se desenvolvem nas organizações, mas todos nós, você também, prezado aluno, você também tem assim, ó, um carinho pelas organizações e uma questão que a gente chama, assim, uma palavra que a gente vai colocar aqui, que é a legitimidade delas. É a confiança que a gente tem nas organizações. Porque a legalidade atribui a elas essas tarefas de produzirem os bens e serviços. Você concorda comigo que quando você está aí pela rua e alguém está oferecendo um produto e você não sabe a origem, aí você fica assim meio receoso de adquirir aquele bem, aquele serviço. Mas quando você sabe que pertence a uma empresa, que tem uma marca, né? Então isso te traz o quê? Uma maior segurança, que é o que a gente vai chamar aqui de legitimidade. Tá? Então, as organizações é nela que nós nascemos e morremos. Vocês vão ver que vocês vão nascer lá num hospital, uma organização, né? Antigamente era nas casas de parto, hoje em dia nós temos os hospitais, que são organizações. E nós vamos morrer e vamos terminar numa organização chamada cemitério. Então, nelas também, vocês nascem, crescem, se desenvolvem e morremos. Muito bom, professor, muito obrigado. Vamos aqui novamente? Agora, é claro, nós vamos falar do conceito, né? Olha aí, ó, de organizações. Nós falamos tanto aí nessa parte básica. Então, a organização é o quê? É um sistema planejado de esforço. Olha só você aqui, ó. Olha só você aqui, ó. Cooperativo. Esforço cooperativo. Cooperativa existe só com uma pessoa? Claro que não. Ela é um esforço cooperativo de várias, ó, no qual cada participante, aqui ele já está falando que não é só um, mas sim vários, né? Tem um papel definido a desempenhar. É o administrador, é o contador, não é verdade? É o gerente financeiro, é o vendedor, é o próprio cliente, né? Eles têm também o quê?
desempenhar e deveres, né, e tarefas a executar, é claro. Ninguém vai entrar numa organização e vai simplesmente só chegar, não, eu só quero receber. Meu querido, você vai ter que trabalhar um pouquinho, né? Você tem tarefas a executar. Olha aqui esse conceito de Cury, né? Outro conceito aqui, ó. A organização, ela é o quê? Um artefato que pode ser abordado como o quê? Conjunto. Olha só novamente aqui, ó, a palavrinha-chave. Articulado de quem? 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 Pessoas. Eu, né? Você, não é verdade? Professor Everton, não é verdade? Professor presencial que está aí com você, todos os outros professores. É lógico, somente nós como pessoas conseguimos trabalhar sozinhos? Não, nós precisamos de quê? Métodos, recursos materiais, como o computador, como essa câmera que está pegando a gente aqui, esse quadro maravilhoso, esse pincel, né? Projetado para um dado fim. E balizado por um conjunto de que? Imperativos determinantes. Você estudou imperativo lá na língua portuguesa, tenho certeza disso, né? Olha aqui, ó, crenças, valores, culturas, etc. São os imperativos determinantes, tá? Esse foi o conceito de Meirelles. Vamos, tem mais um aqui. Tem mais um aqui. É? Tem não. O que é planejamento, então, meu querido? Vamos puxar essa externa aqui que vai te ajudar aí. A entender um pouquinho melhor. Tem algumas pessoas que deram essa entrevista para nós aí. Vamos lá, então? Sabe quando os nossos pais falam para a gente se planejar antes de sair comprando tudo por aí e a gente acaba nem dando ouvido para isso? Pois é, para tudo é necessário se planejar. Para essas compras, para os estudos e até para investir, sabia? Será que as pessoas estão se planejando? Sim, a minha profissão de publicidade, ela é inteiramente baseada em planejamentos. Fiz o planejamento de comprar um carro, foi em 2 anos, e graças a Deus, com 2 anos, eu consegui comprar meu carro. Eu planejei para entrar na faculdade. Fui conseguir entrar e estou cursando o curso agora. Eu já tentei, mas nunca dá certo. Viu aí? Algumas pessoas sabem se planejar, outras nem tanto. Elas aqui, por exemplo, estão fazendo um planejamento empresarial. Agora, para saber mais sobre planejamento, os professores vão explicar tudo direitinho. Até a próxima. Legal, hein? Você viu aí, né? Várias pessoas já ficaram naquela dúvida. O que será planejamento? Então, não, eu sei o que é planejamento. Eu já tentei, né? Algumas dizem, não, já fiz alguma coisa. Você já se planejou para viajar? Né? Você já se planejou por um acaso para você ir para aquela festa no final de semana? Você se planejou por um acaso para ir em algum lugar? Eu tenho certeza que sim. Sabe por quê, meu querido? Porque o planejamento, ele está implícito, né, na nossa vida, no nosso dia a dia. Sabe por quê? Você se planejou para estar nessa aula de hoje. Você se planejou também, é claro. Quando você acorda, você sabe, você se planeja o quê? Para acordar 6 horas da manhã? 6 horas? Não, tá cedo demais, né? 6 ou 5? Não, lá para as 7 horas, tá bom, né? Você se planeja para acordar às 7, aí você sabe que o quê? Você tem que escovar seu dente. Você sabe que você tem que se arrumar, você tem que tomar seu café para você ir trabalhar. Ou você que acorda um pouco mais cedo, você pensa, isso tudo é planejamento. Para você chegar onde? No teu objetivo final, que é no teu trabalho, que é na tua escola, que é onde quer que você queira chegar. Você precisa de planejamento. Vamos para o conceito então? Vou te mostrar o conceitinho aqui de planejamento, tá? De acordo com o Stone, ó, é preciso que haja o quê? Ó, planos, isso aqui nós vamos falar, tá? Inclusive vamos falar lá na última aula, planos. Para que a organização tenha seus, ó, outra palavrinha-chave da gestão estratégica, objetivos. E para que se estabeleça a melhor maneira de alcançá-los. É claro, se você tem objetivos, você tem que alcançá-los, tem que buscar alcançá-los. Além disso, ó, os planos permitem que a organização consiga e aplique o quê? Os recursos necessários. Você vai se planejar para utilizar somente aquilo que é necessário para a consecução dos seus objetivos, tá? Os membros da organização executem atividades compatíveis com os objetivos e os métodos escolhidos. E é claro, o progresso feito rumo aos objetivos, seja o quê? Acompanhado e medido. Como é que você vai saber se tudo aquilo que você planejou está sendo alcançado? Você vai ter que acompanhar e vai ter que medir. Para que se possam o quê? Tomar medidas corretivas. Né? Se tiver alguma coisa errada, você vai corrigir. Né? E se o ritmo do progresso, é claro, for insatisfatório. Se o progresso for satisfatório, é claro, você vai buscar o quê? Padronizar, né, todo esse processo de planejamento. Tá ok? Vamos para mais um aqui então? Outro conceito. Planejar é determinar o quê? Antecipadamente. Você já ouviu falar em planejamento
que você consegue fazer algo antecipado, determinar algo, aliás, para frente? Não, você tem que planejar hoje, né? Para poder conseguir o quê? Você tem que planejar hoje, né? Para poder obter um resultado, né? Minha letra aqui está dando para entender, viu? O resultado quando? Amanhã, né? É aquela história que eu te falei, você vai se programar para acordar às 5 para poder chegar no trabalho às 8, né? E o que será colocado o quê? Em prática, a forma como será feito, alcançando o quê? O resultado futuro. Pessoal, só se planeja quem quer alcançar um resultado futuro. Ninguém se planeja para alcançar, por exemplo, um resultado para hoje, para agora. Não, se você está trabalhando com planejamento, você vai conseguir buscar um resultado futuro. É claro, você pode se planejar para daqui meia hora estar em determinado lugar. Você pode se planejar também para daqui a 2 horas estar em outro lugar. Mas não, quando a gente fala em planejamento, em gestão estratégica, nós não estamos pensando no hoje, nós não estamos pensando no agora, estamos pensando no futuro. Esse futuro, é claro, pode ser muito próximo, como também pode ser um pouco distante, como nós vamos trabalhar na aula 2, tá ok? Vamos para mais um aqui, ó. Planejamento também faz parte do quê? Das funções administrativas, é claro, né? É o planejar, organizar, direcionar e controlar. E eu tenho até aqui uma siglazinha que você pode gravar muito bem, ó, dessas funções administrativas, que é o PO, o quê? DC. Como é que você vai lembrar desse PODC, professor? Lembra aqui, ó. Ah, não, professor, eu quero planejar. Então, o quê? Pode crer. Não é verdade? Olha só que maravilha aqui. Já ouviu isso aqui, professor Everton? É? Pode crer. Não é verdade, ó? Pode-se dizer que o planejamento é executado no presente e o seu resultado, é lógico, é focado no futuro. Então lembre-se bem dessas funções administrativas aí, o PODC que eu mostrei para você, né? Que eu tenho certeza que você nunca mais vai esquecer essa função administrativa. Vamos para mais um slide aqui. Por que então é importante planejar, né? Aqui, ó. É importante, pois significa traçar o quê? Objetivos, né? Nós já falamos, escolher qual o melhor caminho a ser seguido para o quê? Otimizar o funcionamento da empresa, né? E estabelecer, olha aqui, ó, datas para avaliar quais metas foram alcançadas. Professor Everton, algum comentário aí, professor, sobre esse conceitinho? Sim, professor Alberto, eu estou aqui no chat com alguns professores, os alunos já estão dando aquela, estão fazendo uma interação, concordando com as colocações do professor, né? E os professores estão relatando aqui que os alunos estão aprendendo. Somando ao que o professor colocou até agora sobre planejamento, eu trago aqui uma citação de Peter Drucker, né, que é um autor muito famoso no planejamento, que ele fala o seguinte, né, o planejamento não diz respeito às ações futuras, né, às decisões futuras, mas às implicações futuras das decisões presentes. Então a gente decide hoje, como o professor falou muito bem ali, faz a escolha dos métodos para atingir objetivos, né, e metas, que seriam o quê? Os resultados que a gente quer alcançar lá no futuro. Professor, então vou continuar aqui com os alunos e fazendo essa troca, ver se eles estão realmente compreendendo e podem tirar dúvida de vocês. É isso mesmo, hein, pessoal? Tem dúvida? Fala com o professor Everton aqui, ele está aqui à disposição. Eu também estou, tá? O professor pode responder, eu também posso responder. Mas lembre-se de uma situação. Você está plantando hoje, você vai colher amanhã. Tenha certeza disso, tá? Ninguém só planta, vai plantar hoje para colher hoje? Nunca. Você vai plantar para colher amanhã. É lógico que se você planta muito bem, você vai tirar frutos muito gostosos também lá no futuro. Mas se você planta de qualquer jeito, pode ser que nem nasça. É verdade? Então, o que fazer com o planejamento, né? Aí nós temos aqui, ó, planejamento sem ação, né? Planejamento sem ação, né? Não tem nenhum valor. Meu querido, olha só isso aqui, ó. Se você não fizer nada, se você não agir, né? Se você entrar naquela situação, muitas pessoas não trabalham com planejamento. Elas trabalham com isso daqui, ó, que é lógico, nunca vai dar certo. É a palavra, isso aqui, né? Fazejamento. Isso aqui eu tenho certeza que você, como aluno, jamais vai fazer, ó. Essa palavra aqui, ó, fazejamento ao invés do planejamento, né? Porque sem ação não tem nenhum valor. E isso não vai te trazer resultado nenhum, meu querido, tá? Vamos concluir esse planejamento, então? Acho que você já conseguiu
trabalhar muito bem, entender muito bem aí. Planejamento não vai, lógico, ó, indicar uma solução imediata. Lembre-se disso, tá? Ele não indica uma solução imediata. Você está trabalhando hoje, né? Mas apenas mostrar o quê? Como estruturar ações, lembra, ó, né? Sem nenhuma ação não tem valor o planejamento, ó. A fim de que sejam dirigidas para o quê? O que é que você espera lá? Um resultado positivo ou negativo? Claro, eu vou até reiterar aqui, ó, resultado positivo, né, daquilo que você está planejando hoje. Além disso, o quê? Ele não irá, olha aqui, ó, indicar como administrar o dia a dia de trabalho, tá? Mas ajudará o quê? Você, profissional de cooperativa, você, aluno da cooperativa aí, ó, olha só as palavrinhas aqui, ó, organizar suas ideias, né, e redirecionar suas atividades. Então, meu querido, veja bem, planejamento ele não vai indicar nada disso, tá? Não vai indicar uma solução imediata, ele não vai te trazer um resultado imediato e nem também, olha só, essas ações, né? Além disso, ele não irá indicar como o quê? Administrar o teu dia a dia do trabalho. Você vai planejar pensando no resultado lá na frente, lá no futuro, mas você, é lógico, vai conseguir definir ou determinar várias etapas, né, para que esse planejamento que você está criando, que você está começando agora, ele consiga ser alcançado. É no futuro, tá? Não é nada para hoje, não é nada para agora. Planeje. Se você está plantando alguma coisa hoje, eu tenho certeza que você não vai colher hoje. Você está plantando, você vai ter que regar, você vai ter que arar a terra, né? Você vai ter que colocar lá os monte de agrotóxico lá, que é exatamente para poder melhorar o seu fruto e o seu plantio. E é lógico, lá na frente, numa safra, você vai colher tudo aquilo que você plantou. Ok? Olha, qualquer dúvida que você tiver de planejamento, nós estamos aqui à tua disposição. Professor presencial, conto com você aí. Se o aluno tiver alguma dúvida, manda um alôzinho aqui. Professor Everton está aqui. Professor, alguma conclusão aí do planejamento? Tudo bem. Os alunos aqui, os professores e alunos que têm entrado no chat, estão dizendo que estão acompanhando o assunto e que estão dizendo assim, que bom, professores. Está muito bom o conteúdo, como está sendo passado. Legal. Muito obrigado. Então, é claro, sem falar, a gente começa a falar do planejamento, mas existem, lógico, as filosofias do planejamento, né? E aí eu trouxe até umas imagenzinhas aqui para você, ó, como Aristóteles, né? Você lembra lá do Aristóteles? Você teve essa aula lá de literatura? Platão, meu querido, se você não teve, você vai ver agora aqui, ó, Aristóteles, Platão e Confúcio, tá? São grandes pensadores, grandes filósofos aí, eu trouxe até algumas frases dele aqui, olha só o que Aristóteles falou. O prazer no trabalho aperfeiçoa a obra. Olha só isso aqui, ó. Então, meu querido, se você faz alguma coisa muito bem feita, né? É lógico que você faz com prazer, ele vai aperfeiçoar essa tua obra, tá ok? Né? Tem outra aqui, ó, de Platão. O começo é a parte mais importante. Então, se você deixar para planejar só amanhã, só depois de amanhã, você não vai conseguir nunca chegar naquele teu resultado futuro. É a parte mais importante do trabalho. E tem também aqui, ó, escolha uma profissão que ame, como Confúcio disse, e não terá que trabalhar um único dia. Por que que ele disse isso? Olha aqui, ó, olha essa palavrinha aqui, chave, ó, ó, cadê? O prazer, ó. Se você sente prazer no que você faz, você nunca mais vai precisar trabalhar um único dia, porque aquilo você não vai encarar como trabalho, mas sim, né, como prazer. Vamos para mais um aqui, ó. Filosofia, então. Compreende uma linha de pensamento, esse conceito aqui de filosofia, uma linha de pensamento que tem como finalidade caracterizar elementos específicos sobre determinado assunto e proporcionar o quê? Informações mais coerentes sobre o mesmo. O mesmo o quê? O mesmo assunto, tá? E as filosofias do planejamento quais são? Da satisfação, né? Filosofia da otimização e a filosofia da adaptação. Vamos ver aqui cada uma delas. A da satisfação, então, caracteriza-se por fazer o quê? Suficientemente bem, mas não necessariamente tão bem, né, quanto possível. Calma, vamos explicar. Estabelece que os esforços organizacionais devam ser orientados a atender o quê? Olha isso aqui, ó, as necessidades e desejos dos indivíduos, dos clientes, dos consumidores, da gente. Como toda atividade de planejamento, tem o quê? Início na determinação dos objetivos, e esses deverão ser estabelecidos de modo a contemplar as questões organizacionais e individuais. Então aqui, eu criei um aqui para você gravar bem essa filosofia da satisfação. Criar meios para alcançar os objetivos. Mas você deve lembrar o seguinte, que o objetivo maior dela aqui, ó,
orientado para atender as necessidades e desejos dos indivíduos. Essa é a filosofia da satisfação. Vamos para mais uma? Filosofia da otimização. Então, caracteriza-se pelo quê? Utilização de técnicas. Gente, tudo tem técnica, tá? De caráter, olha aqui, ó. Matemático e estatístico. Você gosta de matemática? 1 + 1 é quanto? Né? Dá igual a 2, não é verdade? Matemática e estatístico. Com foco o quê? Em desenvolver as atividades de forma mais que suficiente. Os objetivos são estabelecidos o quê? Em termos quantitativos e combinados. Com medidas de desempenho. Vamos trabalhar com isso aqui também, ó. Desempenho lá na aula 3 ou 4. Em que o planejador procura o quê? Conduzir todo o processo através de modelos que buscam otimizar, essa palavra-chave aqui também, o processo decisório. Então, ó, resumindo, filosofia da otimização, criar meios para melhorar o desempenho. É por isso que ele utiliza aqui, ó, técnicas de caráter matemático e estatístico, porque ele vai exatamente medir o desempenho. Ele vai verificar se 1 + 1 está exatamente 2, não é verdade? Se 2 + 2 são exatamente 4, e ele vai verificar se o resultado que ele esperava está sendo alcançado por meio de matemática e estatística. Filosofia, então, da adaptação, né? Essa aí é a terceira filosofia. Compreende atividades de planejamento inovativo. Sempre essa palavra inovação também vai estar presente na sua vida, tá? Sua vida como presidente de cooperativa, como membro de uma cooperativa. Pois seu fundamento, o quê? Ó, contempla que o valor do planejamento, olha aqui, ó, não está nos planos produzidos, mas sim no processo de quê? De construí-los. Veja bem, da adaptação, você vai construir. Além disso, supõe que a maior dificuldade do planejamento decorre da limitada eficácia administrativa e de controles. E que o componente, ó, humano, você, eu, professor Everton, professor presencial, constitui o maior responsável pelas ocorrências que afetam o processo. Então, a filosofia da adaptação, ó, cria meios para adequar-se às mudanças. Então, meu querido, lembra bem do seguinte: filosofia da satisfação, você vai criar meios para satisfazer as necessidades dos indivíduos. Filosofia lá da otimização, criar meios para melhorar o quê? O desempenho. Desempenho da tua cooperativa. Como é que tu vai trabalhar com essa cooperativa? Tu tem que criar meios, não é verdade? E a filosofia da adaptação, criar meios para adequar-se às mudanças. Não é verdade? Vamos para frente? Evolução do pensamento estratégico. Professor Everton, algum comentário aí da nossa aula? Como é que estão os alunos aí? Como é que nós estamos? Estou lançando aqui uma pergunta sobre o conteúdo dado até agora, né? E até o momento nenhum dos professores nem aluno fez nenhuma colocação, então podemos continuar, professor Alberto. Legal, vamos falar então da evolução aí do pensamento estratégico. Vamos aqui para o slide, vamos lá mais uma vez. Planejamento, olha aqui, ó, a evolução do pensamento. Trabalhou aí o planejamento financeiro básico, pensamento com base na previsão, planejamento orientado para o exterior e administração estratégica. Vamos ver cada um deles? Então, a evolução do pensamento estratégico aqui, ó. Planejamento financeiro básico, veja bem. Controle operacional, veja bem, olha isso aqui, ó. Operacional, orçamento anual, né? E cumprimento deste orçamento. Volta aqui para mim, porque veja bem, você precisa entender o seguinte: quando ele fala nesse pensamento financeiro básico, as organizações antigamente, elas tinham muito aquela situação de pensar o seguinte: planejei vender X produto, X valor, eu planejei vender R$ 1.000, né, por mês, o que daria no final do ano 12 mil. Então, meu planejamento é o quê? Chegar no ano com 12 mil reais. Tá? E elas pensavam somente isso. Opa, não, se eu conseguir chegar no final do ano, 12 mil eu tenho na minha conta, eu consegui atingir o meu objetivo, eu consegui atingir aquele meu planejamento. É puramente financeiro. Elas pensavam dessa forma antigamente. Então, a evolução começou aí, ó. Vamos pensar no financeiro. 12 mil é minha meta? Se eu bati, tá ok. Ele até de repente pensa, pode até ser que tinha vendido um pouco mais, mas não. Consegui 12 mil, já estou muito feliz porque eu bati a minha meta financeira. A evolução do pensamento estratégico começou a partir daí, tá? Dessa situação de exatamente, não, penso em comprar, penso em vender, mas o meu objetivo, a minha meta é essa. Vamos ver mais um aqui? Tá? O pensamento com base o quê? Na previsão. Pessoal, você vê previsão, será que a previsão do tempo está quente, né? Está calor, está frio, está chovendo, não, o tempo está muito seco, não sei. Não, pessoal, aqui, ó, planejamento voltado à previsão aqui, ó, envolve análise
ambiental e alocação de recursos. É claro que tem a ver com sol e chuva. Veja bem, meu querido, você já ouviu falar em sazonalidade? Se você não ouviu, você com certeza irá ouvir. Você que trabalha com plantação, você que trabalha com produtos que exigem o quê? Que o tempo esteja muito bom, com umidade muito boa, com muita chuva, né? Você que exige aí que o seu produto precise, né, de chuva, ou então de muito sol para ele poder nascer, para ele poder se desenvolver. É claro que essa análise ambiental, ela trata exatamente disso. Por quê? Porque começa a verificar o quê? Será que no início do ano eu consigo plantar determinado produto? Será que no final do ano eu consigo plantar determinado produto? Será que vai nascer? Ou então não. Quanto tempo dura para que esse meu produto geralmente amadureça para me poder vender? Quanto tempo vai durar para me poder, desde que eu plantei, olha só o planejamento, desde que eu plantei até ele amadurecer, né, me poder vender? Isso aqui, ó, essa análise aqui, esse pensamento com base na previsão. Aqui nós trabalhamos a sazonalidade, tem meses que dá para vender. Você com certeza, se você hoje for numa loja, num supermercado, você vai encontrar panetone? Ovos de Páscoa? Claro que não, não estamos nessa época. Mas daqui, de repente, alguns meses, você vai encontrar ovo de Páscoa, você já vai começar a encontrar panetone, roupa branca, não é verdade? Porque é exatamente aquela previsão, não? Eu começo a trabalhar para me poder produzir o meu produto, para me poder conseguir vendê-lo na determinada época. Essa aqui. Vamos para mais uma evolução aqui do pensamento? Planejamento orientado para o quê? Para o exterior, né? A análise da situação, é lógico. E a avaliação de alternativas estratégicas. Olha, aqui a gente realmente começa a entrar de forma pesada aqui, ó, no nosso conteúdo. Por quê, meu querido? Olha aqui, ó, exterior, análise da situação, avaliação de alternativas estratégicas. Aqui você começa a analisar toda a empresa. Pode voltar aqui. Toda a empresa e todo o ambiente que circula externamente a ela. Será que a economia está boa? Será que a política está boa? Será que o meu fornecedor, né, é bom? Será que meus concorrentes vendem o mesmo produto ou produto diferenciado? Né? Não. Talvez sim, talvez não. E aí você começa a trabalhar isso. Não é verdade? Essa análise aqui, esse planejamento orientado para o exterior, é exatamente para você analisar essas variáveis externas. Nós vamos ver isso aí numa aula mais para frente. Acredito que seja aí na aula 2 ou 3, nós vamos trabalhar com análise SWOT, né? Que é mais conhecido como análise fofa, né, traduzindo aí para o nosso bom português. Vamos ver isso mais para frente, não vamos adiantar agora não, mas só te adiantando o seguinte: análise exterior é exatamente para você ver o ambiente externo, é você ver aquilo que está cercando. Então esse pensamento estratégico começou o quê? Né, a evoluir. Eu não vi somente aquele financeiro, não é verdade? Eu não vi somente, né, a previsão do tempo, agora eu comecei a avaliar o quê? Todas as variáveis externas, tá? Financeiro, a previsão e, é lógico, né, meu ambiente externo. Tudo bem? Tudo certo? Professor, algum comentário aí, professor, sobre esse assunto? Sim, professor, sobre isso que o professor está falando, né? É, quando o professor fala na palavra evolução, quer dizer que nós vimos de algo mais simples e que foi aumentando a dificuldade, ou como a gente usa na administração, a complexidade, né, do assunto a ser tratado. Por exemplo, o planejamento financeiro ali, que é o primeiro, como se iniciou o planejamento, né, nas organizações. Muitos de nós fazemos isso na nossa casa, né, para conseguir honrar todas as nossas despesas e, quem sabe, concluir um planejamento futuro. Mas o ideal é que a gente também, isso é uma coisa básica, o ideal é que a gente também evolua no pensamento, assim como as organizações precisaram fazer à medida do tempo. Então a gente precisa, às vezes, pensar o quê? Em fazer um investimento num curso, que nem você está fazendo agora, para que você consiga, mais à frente, né, oferir uma renda maior, você precisa estar melhor qualificado. Então, quando a gente fala na evolução, vocês têm que lembrar disso, que partimos de um bem simples e estamos em algo mais complexo. Legal. E para finalizar essa questão da evolução do pensamento estratégico, eu tenho mais um aqui, ó, né, que agora a gente entra aí especificamente na administração estratégica, tá? Ela busca o quê? Uma orquestração, né, de todos os recursos, né, para criar o quê? Vantagem competitiva, meu querido, preste bem atenção nisso aqui. É uma orquestração. Aqui, ó, como o professor bem disse agora há pouco, na questão do
dessa evolução do pensamento. Pode voltar aqui para mim, porque assim, ó, nessa evolução do pensamento que começou com a parte financeira, né, que depois passou a ser tratada uma parte de ambiente mais externo, de previsão do tempo, de entre safra, né, da sazonalidade, e depois começou a trabalhar aí os fatores externos que influenciavam ou que interferiam. Sua cooperativa, eu tenho certeza de uma coisa, você com certeza vai criar a sua cooperativa e você vai ter que fazer essa análise, né? Você vai criar a sua cooperativa, por exemplo, de agropecuária, né? De, por exemplo, de leite, né? Aquela cooperativa de leite lá para poder vender para o laticínio, para poder produzir queijo, para poder produzir leite, né, como um todo, para o consumo normal. Nem todo mundo gosta do leitinho da vaca ali, né, ordenhado na hora, né? Eu gosto mesmo no copinho ali, industrializado, para mim tá bom. Tá? Então você cria a sua cooperativa, você vai ter que analisar se tem concorrentes muito fortes, você tem que analisar se a política tá boa para você conseguir trabalhar isso, se os tributos, se a economia tá boa, se você realmente tem um mercado, tem um público-alvo para poder vender, e muitas vezes isso vai te trazer uma dúvida muito grande, né? Você vai ficar ali, meu Deus do céu, como é que eu vou conseguir abrir essa cooperativa? Tenha calma. Nós vamos te dar aqui todo esse caminho, nós vamos trabalhar essa parte de gestão estratégica de uma forma muito simples, muito prática, igual está sendo agora. Eu estou te mostrando aqui o seguinte, você planejou comprar uma camisa lá no final do ano, né? E aí está lá em janeiro, essa camisa custa R$120. E aí o que aconteceu? Para você comprar essa camisa, pagando pouco, tu vai guardar quanto? R$10 por mês, para dar R$120 no final do ano. E aí chega no final do ano, você compra a camisa. Isso é o quê? A evolução do pensamento lá, estratégico, financeiro. É verdade? Financeiro. Opa, não. Eu vou guardar meu dinheiro porque eu quero comprar um ovo da Páscoa daquele enorme, que eu vou dar para minha namorada. Vou dar para o meu namorado. É verdade? Aquele grandão mesmo, que ele gosta de chocolate, e eu vou comprar aquele ovo da Páscoa. Espera aí, mas a Páscoa não é agora. A Páscoa só é daqui um ano, só é daqui 6 meses. Opa, aquele ovo da Páscoa, pelo menos no último ano, que quando eu vi no preço lá no mercado, era muito caro. Então eu preciso me programar para comprar aquele ovo da Páscoa de uma forma que o quê? Que eu vá conseguir pagar sem gastar, né? Sem gastar muito. Ah, não, tenho que tirar logo ali R$1.000. Nossa senhora, R$1.000 um ovo da Páscoa é grande demais, né? Calma, né? Mas você vai começar a se planejar. Você vai verificar o quê? A época do ano. Tem tantos meses para lá. Então se programa. Daqui a pouco tu começa também a pensar no panetone. Você começa a pensar em implantar alguma coisa e tu precisa ver o seguinte, para plantar um cheiro verde, será que eu preciso de muita chuva? Né? Pimentão, a melancia, vou implantar soja. Será que eu preciso de uma época boa do ano com muita chuva ou com muito sol? Começa a analisar o ambiente. E é lógico, depois disso, todas as variáveis que estão envolvidas, como concorrência, como a política, como a economia do país e tudo isso que está envolvido. Vamos finalizar, meu filho? Resumindo aqui, então, vamos aqui, ó. As organizações, elas existem o quê? Para servir às necessidades e desejos das pessoas. Nós falamos isso aí, ó. Não existe organização que não sirva para nada, para atender ninguém. Você nunca vai ouvir falar que alguém não tem um cliente. É claro que tem. Ele pode até criar coisas que as pessoas não gostem, mas ela é para um público-alvo específico. Então ela vai atender o quê? As necessidades e desejos das pessoas. A organização também é o quê? Um sistema planejado de esforço cooperativo, tá? No qual o quê? Cada participante tem um papel definido. Lembra bem, a tua cooperativa, tá? Eu coloquei cooperativa aqui, mas eu posso colocar uma perninha aqui no ar. Né? A tua cooperativa, ela não vai existir só com você. Ela precisa existir de você e mais um, e mais um, e mais um, né? E mais 100 e quantos você quiser na sua cooperativa. Tá ok? Tá? Cada participante tem um papel definido a desempenhar, é claro, todo mundo tem suas obrigações, né? Deveres e tarefas a executar. Nós temos mais o que aqui? Planejar é o que? É determinar, lembre-se bem, né, antecipadamente o que será colocado em prática, meu querido. Olha, meu querido, você começa a planejar hoje, tá? Que horas você vai acordar, né? Vou colocar aqui 5 horas. Que horas você vai acordar amanhã, tá bom? Você começa a planejar hoje, antecipadamente. A forma como você vai fazer, vou colocar o despertador, né? Para tocar, né? Nem fiz aqui um reloginho.
que será feito alcançando o quê? O resultado futuro, que é o quê? Você acordando às 5, chegando às 8 horas no trabalho, lá no teu trabalho, tá? Lá na indústria, tá ok? Legal? Lá no laticínio, lá na tua fazenda. Planejamento é importante, pois significa o quê? Traçar objetivos, escolher qual o melhor caminho a ser seguido, otimizar o funcionamento da empresa e estabelecer o quê? Olha aqui, ó, datas para avaliar quais metas foram alcançadas. Né? Falamos também das filosofias, né, da satisfação, otimização, adaptação. Né? A filosofia da satisfação são os esforços voltados para atender o quê? As necessidades dos indivíduos. Né? A da otimização é criar meios para melhorar o desempenho. Lembra-se lá da estatística, né? Dos métodos lá estatísticos e matemáticos. Né? Né? Colocar aqui matemático resumido, tá bom? Falamos também da filosofia da adaptação, que era criar meios para o quê? Adaptar-se às mudanças. Então aqui também até está envolvido na evolução do pensamento estratégico, tá ok? E nós falamos aí também da evolução do planejamento, que é o quê? Financeiro básico, fechou lá o ano com... Opa! Fechou lá o ano com 12 mil reais, né? Né? 12 mil, aqui que é o ponto, aqui é a vírgula. 12 mil reais, então... Conseguiu alcançar essa meta, tá aí. Pensamento com base na previsão. Você lembrou lá da nuvenzinha, né? Com o sol, né? Né? Planejamento orientado para o exterior, que você começa a analisar todas as variáveis externas. E também você começa a administrar todos esses tópicos aí através da administração estratégica. Né? Na próxima aula, pessoal. Professor Everton, algum comentário aí, professor, sobre esse tópico aí, para a gente finalizar esse nosso tempo aí? Não, professor Alberto, o resumo só é uma revisão daquilo que nós já tratamos até aqui, de uma maneira agora bem pontual, né? E eu acredito que vai auxiliá-los muito no exercício que nós vamos realizar daqui a pouco. Legal, professor. Então aqui, ó, volta para mim aqui, porque nós vamos começar a trabalhar daqui a pouco, né, esses exercícios. E eu vou dizer uma coisa para você, viu? Você me errar uma questão dessa aí, não fale comigo quando eu estiver passando na rua, por favor. Não, fale mais comigo. É brincadeira. Tenho certeza que você vai acertar, porque são questões totalmente voltadas aqui para esse conteúdo que nós passamos. Está muito básico, está muito prático. Tá? Vamos ver o que nós vamos trabalhar na próxima aula? Deixa eu te mostrar aqui. Ó. Deixa eu te mostrar bem aqui, ó, porque nós vamos definir o quê? Os tipos de planejamento. Né? Tais quais aí o quê? O estratégico, o tático e o operacional. São planejamento, pessoal, que nós vamos começar a trabalhar o quê? Planejamento de médio, né? Perdão, curto. Ai. Curto, médio, né? E longo prazo, né? Nós vamos começar a trabalhar isso aí lá. Não vou te explicar agora, mas só te adiantando. Nós vamos também começar a fazer o quê? Detalhar o processo e a metodologia utilizados para o planejamento. Tais coisas o quê? Análise ambiental, que é análise de ambiente, a missão, a visão e os valores. Então, meu jovem, preste bem atenção no que eu vou te passar hoje, que eu vou te passar agora, que eu vou te falar agora. Né? O planejamento é algo que você faz hoje, que você faz agora, para você começar a ter um resultado amanhã. É resultado futuro. Lembre bem disso. Se você nunca planejou nada, você está muito enganado, porque você se planeja acordar a tal hora, você se planeja chegar a tal hora no seu trabalho. Tá ok? Vamos para a atividade de sala? Professor, eu e o professor Everton estamos aqui à disposição, tá? Professor presencial, muito obrigado pela tua presença aí, vocês são demais, cara. Vocês são demais, tá? É graças a vocês que nós estamos aqui. Professor Everton, algum recadinho aí, alguma coisa, um alô aí para a galera? Uma satisfação poder participar desse dia, né, com vocês, passar esses assuntos muito bem explicados pelo professor Alberto. Esperamos que vocês tenham compreendido até aqui, né? E, não se, e a coisa vai se aperfeiçoar muito mais. Isso será útil tanto para a vida organizacional de vocês quanto a vida individual, tá? Lá na casa de vocês quanto nas organizações que vocês vão trabalhar. Então, galerinha, até logo. Até já, hein? Daqui a pouco nós já estamos aí de volta, hein? Estamos aguardando vocês. Muito obrigado, hein?
E aí, tudo bem? Estamos de volta, né? Mais uma vez, vamos tratar aqui agora a atividade de sala, né? Meu querido, lembra bem de uma coisa. Essa atividade de sala, como eu falei para você agora há pouco, se você errar uma questão, não é para falar comigo quando eu estiver passando na rua, né? Isso é brincadeira, é claro. Não é verdade? Pode falar sem problema nenhum. Eu estou aqui como professor para lhe ajudar. Eu estou aqui para te atender, meu querido, para que você consiga realmente sair daqui sem dúvida nenhuma. Eu, professor Everton, nós estamos aqui com esse objetivo, tirar a tua dúvida. Vamos passar essa atividade de sala aí, professor Everton, por favor. Querido aluno, querido professor, aqui no chat, né, vocês já podem, alguns já estão até respondendo, eu coloquei as perguntas para que através do chat nós possamos fazer essa interação, né? Então vocês coloquem lá suas respostas e também aquelas questões que por acaso tiveram mais de uma, que os alunos entenderam como se mais de uma alternativa estivesse correta ou tiveram diferentes respostas, né, para a mesma pergunta, que nós vamos tratar ela mais detalhadamente. Aí nós trazemos aqui para a sala de aula e o professor Alberto, juntamente comigo, nós vamos fazer uma explicação, né, mais ampliada daquele assunto. É, e assim, quando a gente fala de planejamento, isso eu repeti muito, e eu adoro repetir as coisas, que é exatamente para você massificar isso aí na tua cabecinha, meu querido, é o seguinte: planejamento, ele é algo que ele não é feito sozinho. Ele é algo feito compartilhado, tá? Você até pode planejar uma parte da sua cooperativa, uma parte da criação da sua cooperativa sozinho, tá? Mas se é uma cooperativa e tem outros cooperados, é interessante que todos tenham conhecimento do que está sendo planejado, tá ok? O professor Everton tocou muito bem nessa situação aí da dúvida, da questão. Ele está aqui no chat, alguns alunos até começaram a responder aí o questionário. As questões que eu coloquei aqui para você hoje, elas são questões, algumas subjetivas, né? Que a resposta, ela pode não ser exatamente como a que eu coloquei aqui, mas eu também coloquei questões objetivas que você tinha que simplesmente marcar o X. Coloquei algumas pegadinhas ali que pode ser que possa te confundir, mas nós vamos trabalhar cada uma delas. Se é A, B, C, D, E, então eu vou trabalhar lá. Letra A está errada por conta disso, por conta daquilo, tá ok? Professor presencial, peço toda a sua atenção e, é lógico, agradeço sempre, porque é o seguinte: sem você, nós não conseguiríamos estar trabalhando hoje diretamente com os alunos. Te agradeço de coração a tua atenção com os alunos, com a gente aqui. Professor Everton, eu entendi que aqui está tendo uma interação muito grande nesse chat aqui. Muitos professores aí questionando, trazendo aí o alô dos alunos. Teve aluno até que disse que já me conhece aí, meu Deus, ó. Grande alô aí, prazer revê-lo também, né? Estou sempre à sua disposição, tá? Se me ver na rua, pode me chamar que eu vou dar um alô. Não se preocupa. Às vezes eu conheço pessoas, nem conheço pessoas. Mas, oh, professor, opa! Né? Não deixo de dar um alô, de cumprimentar, não. Vamos então para a primeira pergunta, a primeira questão aqui. Vamos lá? Coloca lá na tela aí. Defina organizações. Volta aqui para mim. Defina organizações. Você lembra lá que antes de falar nas organizações, nós falamos de quê, pessoal? Antes de falar do planejamento, na verdade, nós falamos de quê? Nas organizações. As organizações, elas não existem com uma pessoa só. Não existe uma pessoa, o gerente de si mesmo, tá? Não existe o presidente de si mesmo, tá? Existem o quê? Uma organização composta por duas ou mais pessoas que vão atender a determinado fim. E esse fim que nós falamos aqui na nossa aula foi do quê? Foi exatamente aquele fim do seguinte: ela é realizada, ela é uma empresa, ela é uma organização que ela está voltada para atender o quê? As suas necessidades, as suas expectativas, aos seus desejos. Uma organização não existe para se atender, tá? Ela existe para atender algo ou alguém, tá? É aquela que vai produzir uma peça para uma indústria, é aquela que vai produzir, de repente, o tecido, né, dessa blusa que eu utilizo aqui, o tecido da blusa que você utiliza aí. Aquela empresa, aquela indústria que vai produzir o quê? O assento da carteira que você está, esse computador aqui muito bonito, essa câmera que está nos filmando aqui, essa TV, né? Que tudo isso, as organizações, elas fazem para quê? Com o único objetivo de atender a sua necessidade, a sua expectativa. Antes de responder a pergunta, eu vou te fazer aqui uma outra pergunta. Você já teve videocassete na sua casa? Se você não teve, aluno, seu pai já teve.
Seu pai não teve, pelo menos teu avô já teve algum, né? Para que serviu o videocassete? Né? Videocassete servia para você, tinha aquelas fitas, né? Era mais ou menos desse tamanho, era um trambolhão, né? É, se você tacasse esse negócio na cabeça de alguém, machucava, né? Era grande. E essas fitas, elas eram colocadas nesse videocassete para você assistir um filme. Geralmente você ia numa locadora, hoje quase não existem mais locadores, né? E ia na locadora, locava ela ali por 2, 3 dias e assistia o teu filme. Era algo prático? Ele cumpria a sua função de você assistir o filme? Hoje você assiste no quê? No DVD. É verdade? Um aparelho bem mais moderno, né? Mas será que alguém, uma organização, pensou o seguinte: se o videocassete, ele atende a uma necessidade, né? Por que eu preciso criar um outro aparelho para atender a mesma necessidade? É exatamente por essa situação que eu estou aqui, para te mostrar o seguinte: o videocassete servia para você assistir o filme, né? Você locava lá 2, 3 dias, ou então muitas vezes tinha aquelas câmeras, iguais essas que estão aqui no estúdio, servia para filmar lá a formatura do teu pai, o casamento, né? Dos teus pais, não é verdade? Ou alguma coisa bem antiga. Então, ela servia para, com essa única função, assistir filmes. E você muitas vezes tinha que voltar. Às vezes demorava mais para voltar do que você assistir o filme como um todo. E aí, alguma organização chegou numa tecnologia maior e falou o seguinte: eu acho que essa fita está muito grande, esse aparelho também está muito grande. Nós podemos criar algo muito melhor, né? Que vai atender a mesma necessidade, só que vai aumentar a expectativa ainda mais do consumidor, de você indivíduo. Criaram o DVD, um disco bem mais compacto, fininho, com a tecnologia altíssima que trouxe qualidade no som e qualidade na imagem. Isso tudo, pessoal, as organizações começaram a criar. E é lógico, junto com o DVD vieram vários outros equipamentos, vários outros produtos que trouxeram aí muito mais benefícios, né, para nós consumidores, né? Antigamente as camisas, na verdade, não eram camisas assim bonitas, né, com manga até aqui, eram simplesmente panos de qualquer forma. Lembra lá dos fenícios? Era aqueles panos por cima aqui, casaco, pegava a pele do animal lá e simplesmente se agasalhava aqui na época do frio. Ok? Vamos responder a questão, então? Vamos aqui para a resposta. Então, definir organizações, né? A organização, eu vou até grifar aqui, ó. Eu trouxe aquele conceito que eu já passei para vocês no início da aula. A organização é o quê? Um sistema planejado de esforço. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, onde é que você está aqui, aluno do curso técnico em cooperativa. Planejado de esforço cooperativo, no qual o quê? Cada um de você e o teu outro colega aí, ó, cada participante, você, o seu vizinho, seu pai, seu tio, seu cunhado. Cunhado é parente? Não sei. Mas ele também tem aqui, ó, tem um papel de quê? Definido a desempenhar. Não vai deixar seu cunhado ficar só olhando você trabalhar, não. Ele também tem o quê, ó? Deveres. Se ele quer participar aqui, ó, veja bem, da tua cooperativa, né? Ele também é um cooperado, não é verdade? Ele também é um cooperado, então ele tem tarefas a executar. Eu trouxe esse conceito aqui, ó, mas se você respondeu algo como esforço cooperativo, no qual cada participante tem um papel, tem o seu dever, tem a sua obrigação a desempenhar, é lógico, tarefas a executar, está muito certo. Então, organização, você também com certeza deve ter falado, como eu falei até no próprio conceito aqui, pode voltar para mim, que as organizações, elas são compostas de várias pessoas. E cada pessoa tem uma obrigação. Ou você acha que aquele cara que criou o videocassete ou que criou o DVD, ele criou algo sozinho? Talvez ele tenha tido a ideia. Mas essa ideia foi elaborada por ele e foi desenvolvida por várias outras pessoas do ramo da tecnologia. Tudo bem, meu querido? Eu tenho certeza que você não ficou com dúvida disso aqui, não. Professor Everton. E aí, professor? Olha, professor Alberto, nós temos aqui a participação dos polos, né? E eu destaco aqui a resposta de Giparaná, que ela foi bem parecida com a sua resposta, como se trata de uma questão, como o senhor colocou no começo, subjetiva, né? Houveram ali uma ou outra palavrinha que ele mudou, mas aqueles pontos principais estão considerados, tá? O pessoal está entendendo exatamente como devem ser definidas as organizações. Legal, professor. Giparaná aí, ó, de parabéns. Não só Giparaná, eu tenho certeza que os outros polos aí no estado de Rondônia inteiro, né, responder essa questão, como eu reitero aqui, que o professor Everton falou, eu também já havia falado, a questão ela é subjetiva, então vai do quê? Do seu entendimento, do conteúdo, do seu conceito de organizações,
Se você respondeu com essas palavras-chave, por exemplo, esforço cooperativo, cada um tem a sua função, uma ou mais pessoas que compõem essa organização, você fez muito certo, tá bem? Parabéns por essa resposta aí. Alô, de Paraná, ó, bacana. Qualquer dia desse vou visitar vocês por aí, viu? Já fui muito por aí, mas quem sabe futuramente estarei com vocês novamente também pelo Instituto Federal. Vamos para a questão número 2, então? Marque a alternativa correta sobre planejamento. Olha só que agora vem uma questão objetiva, né? Ó, sobre o planejamento. Falamos tanto nesse planejamento. Professor Everton, o que você acha aí, professor Everton? Será que o pessoal respondeu certo? O que você acha aí que a gente, né, o pessoal respondeu nessa questão aí? Sim, nós temos aqui a resposta de Paraná, né? Que eles escolheram a letra A, professor Alberto. O que o senhor diria da resposta dos nossos alunos lá em Paraná? Vamos ler essa questão, então? Vamos ler essa alternativa? Planejar é o quê? Determinar antecipadamente. Olha essa palavra aqui. Ariquemes também aqui, ó. Ariquemes também? Enquanto eu conversava, desviaram a resposta. Ah, olha aí, ó. O pessoal de Ariquemes também estão gabaritando. Está animado aí. Então, olha aqui, ó. Determinar antecipadamente o que será colocado em prática. É lógico, você determina antecipado a forma como será feito, né? Alcançando um resultado futuro. Meu querido, você aí de Jipa, você aí de Ariquemes, você, meu querido, do estado de Rondônia, né? Meus parabéns, você que marcou a letra A aí, ó, você acertou a alternativa. Planejar, determinar antecipadamente o que está colocado em prática, a forma como será feito, alcançando o quê? O resultado futuro. Ninguém planeja para obter um resultado agora. Né? Ninguém planeja para obter um resultado nesse momento, mas sim um resultado futuro. Vamos ver por que a letra B está errada. Planejar é realizar, né? É realizar com certeza, né? Quem sabe, os objetivos com foco na rotina diária. Não, meu filho, na rotina diária, objetivos, ó, realizar os objetivos com foco na rotina diária. Se a gente viu aqui que a resposta certa estava trabalhando o quê? Ó? Forma como será feito, alcançando um resultado futuro, né? Por que que eu tenho que planejar e realizar os objetivos com foco na rotina diária? De repente, se ele colocasse aqui, ó, planejar é realizar os objetivos dentro de um resultado futuro. Aí poderia ser que a questão estava certa. Mas olha aqui, ó, rotina diária, você acha que você consegue planejar algo para a tua rotina? Até consegue, mas não no tema que nós estamos falando. Vamos ver por que que a letra C está errada, hein? Letra C está errada por quê? É a forma mais clara, né, de se conseguir resultados. Opa, até aqui tá certo? Tá certinho. Baseado em ações. Ih, ó, palavrinha errada. Olha aqui, ó. Palavrinha errada aqui, ó. Ações rotineiras. Não, gente. Conseguir resultados em ações rotineiras, não. Se eu tirasse essa palavra aqui, ó, e colocasse ações futuras, opa, aí a resposta estava certa. Aí nós teríamos duas questões certas, mas não, ó, eu coloquei aqui, olha aqui, ó, como é que traz a questão, rotineiras, não é rotineira, pessoal, é futuro, tá? Veja bem, preste bastante atenção nesse tipo de questão. Vamos ver por que que a letra D está errada. Planejar é determinar o quê? Futuramente, opa, está indo bem, o que será colocado em prática, ixi, hoje? Como é que eu vou definir algo no futuro, né, para colocar em prática hoje? Já está errada a questão, a partir daqui. Vamos ler o resto só para ver o que tem mais de errado. A forma como será feito, está certo, né? Alcançando o quê? Um resultado imediato? Você planeja para conseguir resultado imediato? Claro que não, meu querido. Olha aqui, vários erros, ó. Hoje, não é verdade? Resultado imediato, não, não é nada disso. Lembre-se bem, ó. O resultado, eu vou grifar mais, vou pegar outra cor e vou grifar para você gravar bem, meu querido. Quando você falar de planejamento, olha aqui, ó, resultado futuro, nada de rotina diária, nada de ações rotineiras, nada de, ó, determinar futuramente, ok, o que será colocado em prática hoje, nada disso, ó, e nada de resultado imediato. Lembra bem, ó, o teu alcance vai ser o quê? Resultado futuro. E é lógico, você vai planejar, determinar de forma antecipada. Você não vai planejar para já conseguir hoje, tá bom? E a letra E, nenhuma das alternativas? Não. Claro que tem a alternativa correta, nós já marcamos aqui, vou grifar novamente. Letra A. Tá ok?
Professor Évido, o que o senhor tem para dizer sobre esse planejamento? O que a gente pode trabalhar nessa questão do planejamento aí para os alunos, nossos alunos aí do curso Cooperativismo? Ok, alunos, né? Vocês, sobre o planejamento, ele é uma necessidade dentro das organizações, devido à complexidade que as pessoas vão tendo, as pessoas vão querendo cada vez coisas melhores. E aí, uma colocação que eu faço agora é que esse planejamento deve ser contínuo, porque assim como as nossas necessidades mudam, as organizações precisam satisfazer necessidades e por isso elas precisam também planejar continuamente, né, como atender as necessidades das pessoas, dos seus clientes. Legal, professor. Então está aí, ó, na tela aí, ó, a resposta certa, a letra A, né, planejar e determinar antecipadamente o que será colocado em prática, a forma como será feito, alcançando o resultado futuro. Muito bom. Questão 3, outra questão aí subjetiva. Volta aqui para mim. Qual a importância de planejar? Meu querido, nós falamos tanto aqui. Essa questão número 1. Se você respondeu a questão número 1, essa questão número 2, ela te traz aqui a resposta assim, ó. De uma hora para outra. Professor Everton, qual a importância de planejar para você? Digamos um planejamento pessoal. Qual a importância de planejar, professor? Bom, professor, de imediato eu gostaria de planejar para alcançar, né, uma meta, um resultado, né, conquistar, fazer, ter alguma realização pessoal, fazer uma viagem, né, fazer, comprar, adquirir um bem. Então, para mim, pessoalmente, seria essa a resposta que eu daria. Mas, pensando aqui nas organizações, eu vou gostei muito da resposta aqui dos alunos da escola, né, Dona Benta, lá de Jiparaná. Eles responderam essa questão da seguinte maneira. Diga aí. Significa traçar objetivos, escolher qual o melhor caminho a ser seguido para otimizar o funcionamento da empresa e estabelecer datas para avaliar quais metas foram alcançadas. Então, bem mais completa do que a resposta que eu dei aqui. Minha pergunta, né, minha resposta individual para minhas conquistas individuais está bem mais limitada do que essa resposta dada pelos alunos, então, lá da escola de Jiparaná. Não, mas com certeza, né, professor? A resposta, ela foi individual, mas veja bem, ó, o professor trabalhou muito bem a situação. Você, qual a importância de você planejar? Você quer fazer uma viagem no final do ano, nas férias, né, no início do ano, no meio do ano, não sei quando você quer fazer. Qual a tua importância de planejar essa tua viagem? É muito simples. Você precisa planejar para saber quanto você vai ter que ter dinheiro para poder gastar passagem, todas essas coisas. Então, a importância para as organizações é o quê? O alcance desse resultado futuro. Vamos ver como é que está a resposta aqui, então. Qual a importância? Planejar é importante, né? Os alunos até frisaram muito bem, né? Pois significa traçar objetivos, né? Escolher qual o melhor caminho a ser seguido para otimizar o funcionamento. Quando ele fala em otimizar, pessoal, ele não fala em reduzir o tempo inteiro, não, tá? É a questão lá da eficiência e eficácia, tá? Nós vamos trabalhar isso aí até um pouco mais na outra aula da empresa, né? E estabelece o quê? Estabelecer datas, claro, você tem que estabelecer data para o teu planejamento, senão vai ficar planejando o resto da vida, para avaliar quais metas foram alcançadas. E de repente, dessas quais metas, você pode até citar que são todas as metas, né? De repente você tem um planejamento aí para que você consiga alcançar seus objetivos lá em 2020, né? E nós estamos aqui em 2000, né? E 17, sei lá, 2018, 2019, e aí você traça aqui, ó, suas metas aqui, ó. Cada mês você vai tratar isso aqui. Ah, não, o meu é para 2050. Opa, eu quero ter o meu carro, a minha casa. Ah, tá, faz tempo, hein? Faz muito tempo, né? Vai demorar bastante, mas assim, ó, você precisa estabelecer dados para avaliar quais metas foram alcançadas. Muito professor boa resposta. Alberto, só gostaria também aqui de fazer um destaque, inclusive colocação da coordenadora do nosso curso, de que essa resposta aí foi dada pela aluna Luma. Olha aí, cara, aluna Luma. Temos uma aluna, então. Qual é a escola? Dona Benta. Isso. Oi, Luma, ó, muito obrigado, viu? Tua participação é super importante, a tua, a dos teus colegas, não é verdade? A de todos que estão nos assistindo. A participação de vocês, pessoal, é muito importante para nós aqui, até para nós medirmos. Olha só aqui, ó, eu já estou até trazendo a questão do planejamento, para a gente medir estatisticamente, lembra lá? Né, da evolução do pensamento, estatisticamente, se a nossa aula está dando certo.
né, se a nossa aula está conseguindo chegar até vocês aí de uma forma que esclareça todos esses objetivos que nós queremos aqui. Nós também temos objetivos, claro. Olha o planejamento aí, não é verdade? Vamos para a próxima questão? Né? Marque a assertiva que fale sobre a filosofia do planejamento da satisfação. E aí eu trouxe aqui algumas questões, né? Professor Everton, como é que é aí? O que, que o pessoal falou sobre a filosofia do planejamento aí, ó, da satisfação? Vamos ler cada um aqui, ó. Vamos Cria lá. Meios para se adaptar às situações. Não gostei muito dessa não, viu? Né? Não está muito legal não. Estabelece que o quê? Os esforços organizacionais devem ser o quê? Orientados a atender as necessidades e desejos dos objetivos. Parece que é essa daqui, parece. Ok, tá? Nós já temos aqui uma escola fazendo uma manifestação quanto a essa, que seria a letra B. Olha aí, já, o pessoal está querendo marcar a Mas letra B. Mas vamos continuar. Depois vamos continuar, vamos ver o que dá. Ó, vou colocar um asteriscozinho aqui na letra B. Teve gente que marcou a letra B, eu tô quase marcando ela, mas não vou marcar não, vamos ver. É adotada para deixar todos devidamente satisfeitos. Gente, será que existe alguma empresa que deixa todo mundo satisfeito? Não está muito legal não. Independentemente do resultado, não. Por favor, se o resultado for insatisfatório, será que vai deixar alguém satisfeito? Né? Claro que não, tenho certeza que não. Então essa aqui já está até retirada. Já. Foi criada com o intuito de o quê? Animar as organizações? Pronto, vai ter que começar a contratar aquelas turmas de animação lá do circo, né? Os palhaços, né? Para poder animar as empresas. Né? Todas estão incorretas? Não, tenho certeza que não. Tenho certeza que não. Vamos para a resposta correta então? Está aí, ó. Letra B. Quem foi que marcou aí, professor? Então, a escola Dona Benta lá de Jiparaná, né? Rapaz, o pessoal de Jiparaná tá, ó. Mas eu só creio que. Gás. Creio que o pessoal de Ariquemes só com aquele probleminha que nós estamos tendo na internet hoje. Na internet, é verdade. Tá tendo um pouquinho de dificuldade de participar, mas. Pode ser. A gente então, também não aqui. Vai deixar de. Estabelece que os esforços organizacionais devem ser orientados para o quê? Atender as necessidades. Se você tem aqui, ó, satisfação, tu precisa. É lógico, atender as necessidades e desejos, né, dos indivíduos. Lembra lá do vídeo cassete? Ele atendia uma necessidade? Atendia. Mas só que existia o quê? Alguma tecnologia nova que trouxe o quê? Uma inovação, trouxe um produto melhor, né? E criaram-se o quê? Meios para se alcançar os objetivos. Quais foram, no caso do DVD lá? Melhor qualidade de imagem, melhor qualidade de som, enfim, disco mais compacto, né? Tanto é que o nome é CD, que é Compact Disc, é verdade? Ok? Vamos para a questão número 5 aí, professor? Então, só enfatizar aqui que as duas escolas, tá? Henrique Dias e a Dona Benta. Henrique Dias lá de Ariquemes e a Dona Benta de Jiparaná estão aqui nos acompanhando e acertando todas as respostas, tá? Nossa coordenadora também está acompanhando ali eles no chat, a gente juntamente comigo. E queria agradecer por essa participação, que a gente consegue assim, realmente senti-los, né? Sentir que nós estamos, embora distantes pela, né, virtualmente, né, distantes, mas já podemos senti-los aqui dentro da sala de aula. Legal, muito obrigado aí, ó, a vocês do município aí de Paraná, né, do município de Ariquemes, não só desses dois, eu tenho certeza que os demais municípios também estão acompanhando, também estão gostando dessa aula. Vamos para a questão 5 aqui, explique o quê? Sobre a filosofia do planejamento, do quê? Do quê? Otimização. Essa aqui já foi o seguinte, eu já trouxe ela mais como subjetivo. Eu vou respondê-la aqui, ó, até para nós falarmos sobre ela, né? Caracteriza-se pelo quê? Utilização de técnicas de caráter. Olha aqui, ó, lembra lá da matemática, né? Da estatística, né? Com foco em desenvolver o quê? As atividades de forma mais que suficiente. Era para o quê? Criar meios para melhorar o desempenho. Aqui, meus queridos alunos, vocês precisam entender o seguinte, da otimização aqui, ó, eu preciso criar meios, né, para melhorar o desempenho. E como é que serão esses meios? Ah, de repente eu tenho aí uma nova ferramenta, não é verdade? Uma ferramenta que às vezes pode até substituir um trabalhador. E isso é otimizar. As empresas hoje estão fazendo isso. Novas máquinas, né? Nós temos aqui novas o quê? Tecnologias, né? Você com certeza que está aí no interior, né, do estado de Rondônia, você com certeza conhece aí várias
fazendas que têm tecnologias altíssimas, máquinas e ferramentas novas. Isso tudo aqui para melhorar o quê? O desempenho. Isso chama-se o quê? A filosofia do planejamento da otimização. Preste bem atenção nisso. Professor Everton, algum comentário aí das escolas? Alguma escola deixou a desejar aí na resposta? Não, não. Não entendeu? Todas as escolas estão compreendendo perfeitamente o conhecimento, estão, né, tá tendo um feedback bem positivo. É bom saber isso, pessoal, porque olha, isso aqui, olha, como eu falei para vocês, olha aqui, é matemático e estatístico. Nós aqui também, ó, que acompanhamos todos vocês aí, ó, né, no estado de Rondônia inteiro, olha, eu queria fazer um mapa, eu fiz um quadrado, né? Esse mapa do estado de Rondônia ficou meio quadrado aqui. Legal? Então assim, ó, nós precisamos saber até se nós estamos atingindo o nosso resultado para melhorar até o nosso desempenho na próxima aula. Isso aqui também faz parte, tá ok? Vamos para a questão número 6? Explique sobre a filosofia do planejamento da adaptação. Vamos responder ela aqui também, vamos fazer igual nós fizemos aqui na 5, ó. Seria o quê? O valor do planejamento, ó, não está nos planos. Veja bem, calma. O valor do planejamento não está nos planos produzidos, né? Mas sim o quê? No processo de construí-los. Você já deve ter ouvido falar naquele ditado de que um lenhador, né, ele tinha 10 horas, né, 10 horas para poder cortar uma árvore, né? Mas ele tinha lá um machado, né, um machado mal afiado. Então ele preferiu passar 9 horas amolando o machado para depois ele simplesmente cortar essa árvore de uma vez. O quê? Ele fez o quê? Construiu meios, criou meios para adequar-se às mudanças. O machado dele não estava afiado, ele passou 9 horas afiando e depois, uma hora, ele conseguiu cortar essa árvore como um todo. Legal? Vamos responder essa questão número 7, né? Que é a nossa última de hoje. Cite e explique cada etapa do pensamento estratégico na administração. Tais como? Olha só aqui, relembrando, planejamento financeiro básico, com base na previsão, orientado para o exterior e a administração estratégica. Vamos lá aqui, ó. Eu vou até relembrar cada um deles, já respondendo, ó. Nós falamos do financeiro básico, que seria o quê? Realizar o plano financeiro e orçamentário. Lembra-se lá dos 12 mil? Em sua forma literal, eu tinha 12 mil para alcançar até o final do ano, né? Eu consegui, né? Então pronto, já consegui realizar uma forma do meu pensamento estratégico na minha administração. Outro qual foi? Pensamento com base na previsão. Lembra lá do solzinho, da nuvenzinha? Lembra lá, né? Vou desenhar aqui um solzinho, não sou muito bom, mas está aí. A previsão envolve análise ambiental e alocação de recursos. Legal? Falamos também então aí, ó, do planejamento orientado para o exterior, análise da situação e avaliação, né, de alternativas estratégicas, que é a análise de ambientes, né? E também a administração estratégica, que envolve aí, ó, a orquestração de todos os recursos, tanto recursos internos quanto recursos externos. Tá ok? Meu querido, tenho muito a lhe agradecer, não é verdade? Eu gostaria de convidar vocês a visitar o AVA, né? Até pelo fato de que o AVA, nós temos lá a atividade de percurso, que é um questionário com questões totalmente dessa aula que nós passamos para você. E esse AVA está lá com esse questionário, 10 questões, tá? 10 questões muito boas, tá? Agradeço demais a sua presença, professor Everton, né? Vamos despedir aí dos colegas, dos alunos, agradecer, muito obrigado mesmo, né, para você que está aí. Então, já fiz a despedida aqui no chat e agora presencialmente, foi um prazer esse tempo que nós passamos com vocês. Legal, então nós temos aí quem? O Hightech para se despedir. Muito obrigado a todos, até mais, hein? Muito bem, pessoal, estamos aqui de volta. E aí, o que vocês estão achando da aula? Tá difícil? Não, né? Olha, essa é só a primeira aula e você ainda tem muito o que aprender. Reserve um tempo para que você possa dar uma revisada e absorver mais o assunto. Nós vamos ficando por aqui. Tchau, pessoal, e até a próxima aula. Valeu, meus queridos, ó, muito obrigado, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Então, ó, até a próxima aula, eu te aguardo lá, hein? Eu acredito que tenha sido um momento muito bom, né? Nós vimos assuntos muito importantes, como eu falei, para a vida profissional e também para a vida particular de todos vocês. Um ótimo dia e um forte abraço. Até mais, tamo junto!